Ihe tempo independencia fue en Salsira ten que concentraba estudo. Amo vigario parroquia Nossa Senhora de Fátima Ainaro, Padre Eugênio Redentor, argumenta, veteranos nia luta ohin lorong emagoza ukun rastikan. Tambane joven iha era ukunan ten que concentra ba estudo, hodi concretiza eroi sira nia mehi ba Moris Diak. A luta ne dan, esforço hototo ne ve itahalo atu bele Moris Diak. Professor ne luta ba saira, atu estudante matenek. Doutor ne luta atu salsera. A tu povo la vela moras. E na nama ni luta va ser. O anser va escola. Jovem se ni luta va ser. Estuda de dia. Se veterano ni luta para aí o cuná. E tamo se luta selo que ira tu halo. Luta ni de esforço todo ni beita halo. A tu reta moris dia. Se ira buka ten dalam baita o cuná política nian. Teme ona nação. Agora ita fala luta sair nian. Ita tur de. Co os lima. Depois dian. Aminya direito mak atu ukunan. Direito ukunan apa hal saya? Tur bah tekeh larai. Saya mak kolek kono desenvolvement. Tama sa desenvolvement la lao. Laos probleme osam lai. Probleme kakuta kene. Hanoi la los. Tam tengi resolve lu kira kia kene. Kia kakuta kene. Presidente Conselho Veteranos Município Ainaro, Zulio da Conceição, Loro Mesak, encoraja estudante. Estuda de dia, contribui processo desenvolvimento e rasuco. 12 de novembro, loro in speciale per la gioventù di sera. E mi temo su pergunta era, 12 di novembre ne, halo saida, ma con il loro tenar los ne. 12 di novembre ne, saida ma che acontece, ma che ohi, i tani maunali in sera partecipa e 12 di novembre bella sai voto veterano, sai voto 8-14. Tengo su questa ranza di himne uno. Lo scala, all'inzovin sera. Imi tengi teito di dia. Imi tengi esforço. Tengi estuda. Tamba saída. Na samba oile e ne lima na mi alombero que recatas ne hei. Imi aprova vossa terceira idade a mi simona. Mas na samba atubane e hei to vosser ne lima. Jovem Elias Pereira Xavier Cardoso declara. Se concentra ba estudo, hodi contribui ba desenvolvimento e hanya suku. Juventude é sinto orgulho los, ho mensagem ser ne bem aqui ha. Tama mensagem ser ne mensagem ne bem mak o ensa mak atu bele transforma zo ven sira ia sito sa ne bem mak o hin lor zo ven sira enfrenta ia o ina ne sito nor dor sira fo mensagem lili o ensa mak zo ven sira atu bele mantin paz e mantin unidade ia zo ven sira atu ne para bele fo tempo vai tenia governo atu bele contribuiu ba desenvolvimento e de hamba zo ven sira kata o ensa mak atu bele ia criatividade no hamusu ideia inovativo ia zoven sira. Fo Hanoi, Massacre Santa Cruz, ia tinan tolo nulo resen tolo liuba. Hamate zoven atus rua resen ia rate Santa Cruz, tamba manifesta sirani hakarak ba ukun rasikan. Husi hatu builiko Ainaro Moises Magno, Napoleon Xavier ba RTTN.